Olá, amigos. Sejam todos muito bem-vindos ao espaço virtual do Centro Espírita Irmã Rosa. Meu nome é Cláudia Matos e eu sou colaboradora da casa. O tema desse mês é Espiritismo como filosofia prática, e as exposições terão como base o livro Roteiro de Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. A lição estudada hoje é a de número 3, O Santuário Sublime, e será apresentada pela Paula Reis, também colaboradora do CEIR. Mas antes, nós vamos ler uma página edificante e fazer a nossa prece de harmonização. A página de hoje é do livro Agenda de Luz, de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel, e tem como título Nossa Alma. Todos temos efetivamente de nós unicamente o nosso próprio espírito. E já que somos usufrutuários de todos os bens da vida, estejamos constantemente prevenidos para dar conta de nós próprios ante as leis do destino, no tocante a uso e proveito, rendimento e administração. Entronizemos a vida em nosso espírito e adubemo-la com a nossa boa vontade na extensão do progresso e do serviço, da harmonia e do amor, e ainda mesmo a pretexto de legítima defesa, abstenhamo-nos do erro, recordando com o Divino Mestre que a cruz do supremo sacrifício será sempre brilhante ressurreição. Vamos orar? Nos concentrando, elevando nossos pensamentos em gratidão a Deus, nosso Pai, pela vida, a Jesus, nosso irmão maior, por seu Evangelho de luz, a Mãe Maria, por seu colo protetor, a espiritualidade amiga e abnegada do CEIR, por estar sempre disposta a nos ajudar. Rogando a todos que tenhamos uma tarde de paz e que os ensinamentos do Mestre Jesus possam tocar nossos corações e mentes, regendo nossos pensamentos e atitudes. Pedimos ainda que nossa irmã Paula, que fará uso da palavra, seja sempre iluminada e abençoada. Estejamos com Jesus, agora e sempre. Graças a Deus. Vamos ouvir agora Paula Reis. Olá, amigos. Que a paz de Jesus esteja em nossos corações. Estamos aqui para mais um momento de estudos e reflexões, agradecendo a Jesus por mais essa oportunidade e rogando a espiritualidade amiga da Casa da Irmã Rosa que envolvam a todos nós com as suas vibrações amorosas, para que possamos aproveitar da melhor maneira possível essa oportunidade. Esse mês que estamos estudando, estamos refletindo sobre o Espiritismo como uma filosofia prática, vamos hoje conversar sobre o terceiro capítulo do livro Roteiro do Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Ele vai falar sobre o santuário sublime, que é o nosso corpo humano. E Emmanuel começa, né, ele dá início ao texto, falando que historicamente nós temos nos encantado com as maravilhas da criação humana. E ele destaca, entre outros, o Colosso de Rodes, os jardins suspensos da Babilônia, o túmulo de Mausolo, as obras surpreendentes da engenharia moderna, Catedral de Milão, Torre Eiffel, os arranha-céus de Nova York, lembrando que esse livro foi publicado em 1952. De lá para cá, quantas outras construções impressionantes o homem tem nos apresentado. São criações espetaculares que chamam a atenção, impressionam por sua beleza, tecnologia e funcionalidade. Mas Emmanuel nos chama a atenção que, por mais que a nossa inteligência, o nosso intelecto venha avançando, nós ainda não conseguimos explicar toda a harmoniosa complexidade dos prodígios do corpo humano. E ele então vai citando as maravilhas do cérebro, do coração, do canal auditivo, do globo ocular,
do sistema vascular, respiratório, enfim, é como se Emmanuel fosse percorrendo as estruturas mais íntimas do corpo humano, maravilhado com a complexidade e com a harmonia de tudo aquilo que ele pode observar. Nesse templo, nesse nosso templo da alma, como ele diz, que na verdade é a nossa morada temporária enquanto estamos encarnados aqui na Terra. E é interessante que à medida que vamos mergulhando e na observação dessas estruturas mais íntimas do corpo humano, vamos nos impressionando com a complexidade, com a harmonia, mas também com a semelhança com outros diversos processos orgânicos e processos da criação de Deus, da natureza. Alicia Brodowicz, que é uma fotógrafa polonesa, que ela se notabiliza pelas suas imagens em preto e branco, é uma característica do seu trabalho, são imagens muito belas. Recentemente, alguns anos atrás, ela lançou um projeto chamado Exercícios Visuais. Nesse projeto, ela explora de forma singular as semelhanças entre partes do corpo humano e diversas formas da natureza. É um trabalho que deixa a nossa imaginação voar longe, revelando que todas as espécies e todos os habitantes do planeta, na verdade, toda a criação está inevitavelmente conectada, integrada, convive em harmonia. Segundo a artista, as suas fotos têm como intenção realçar essa conexão única em toda a criação, entre o corpo humano, o meio ambiente, de maneira a demonstrar a beleza das imperfeições. Ela acredita que o distanciamento da natureza levou o homem ao abuso do meio ambiente e do próprio corpo humano. E ela acredita ainda que somente por meio de uma reconexão com a natureza nós podemos redescobrir o amor próprio e assim tornar o corpo imperfeito perfeito mais uma vez. Essa é a ideia, é a proposta desse projeto da fotógrafa. Entre as suas fotografias nesse projeto que ela lançou, estão, por exemplo, a imagem do topo de uma cabeça, de um cabelo repartido ao meio, né? Parte caindo para um lado, parte caindo para o outro. Uma imagem de cima comparada a uma grande folha de uma planta, de uma estrutura de um vegetal, que tem um aspecto assim bastante semelhante. Ela tem uma imagem ainda de um caule com seus espinhos colocada ao lado das costas de uma pessoa, destacando a coluna vertebral. Tem ainda a imagem de pedras sobrepostas comparada a um abdômen com suas dobras naturais. Então são imagens muito bonitas que nos fazem refletir sobre o belo e sobre a harmonia que há na criação. E assim como no texto de Emmanuel, a fotógrafa nos convida a esse mergulho no corpo humano para buscar a conexão com o Criador. E para nós espíritas, o corpo humano é um instrumento de trabalho de Deus, que Deus nos concedeu para nos propiciar a evolução, aqui encarnados na Terra. Porque afinal é essa a razão da nossa existência no plano material, já que nós somos seres espirituais. Isso fica claro na questão 22 do Livro dos Espíritos, que define matéria como o laço que prende o espírito. É o instrumento de que ele se serve e sobre o qual, ao mesmo tempo, exerce a sua ação. Ou seja, para a sua evolução, o espírito faz uso da matéria e também atua sobre ela. É o que Kardec ressalta quando ele comenta essa questão. Ele diz que a matéria é o agente, o intermediário, com o auxílio do qual e sobre o qual atua o espírito. Mais à frente, na questão 132, Kardec pergunta qual o motivo, qual é a real necessidade da encarnação.
Ou seja, nós como seres espirituais, por que nós devemos experimentar a vida na matéria? E os espíritos são bem claros. Eles vão dizer que Deus impõe a encarnação aos espíritos, ou seja, se Deus impõe, então é uma lei, com o fim de levá-los à perfeição. Para uns é uma expiação, para outros missão. Mas acrescentam os espíritos, para chegar a essa perfeição, perfeição relativa, né? Porque perfeito mesmo é Deus, o Criador, eles devem sofrer todas as vicissitudes da existência corpórea. E eles acrescentam, né, que a encarnação tem ainda uma outra finalidade, essa experiência na matéria, além de ser um processo da nossa evolução espiritual, é o meio pelo qual o espírito tem condições de enfrentar, né, de dar a sua contribuição na obra da criação. E dessa maneira, concorrendo para a obra geral, também progride. Ou seja, como diz Kardec, a ação dos seres corpóreos é necessária à marcha do universo. E Emmanuel, no seu texto, ele ressalta que quando bem dirigido, o corpo auxilia o espírito na aquisição do seu processo. Então é um instrumento muito importante o nosso corpo físico. Ele diz, se vilipendiado, é causa de fracasso na nossa jornada. Não devemos desprezar o corpo, seja ele perfeito ou não. Pois em cada existência, recebemos o veículo físico mais adequado para o nosso reajuste e evolução. Ou seja, lá no nosso planejamento reencarnatório, nós temos o conhecimento. Via de regra, nós participamos das escolhas das nossas provas e entre elas pode estar sim alguma situação de limitação orgânica, de limitação física. Então nós sabemos que Deus, em sua infinita bondade e justiça, ele vai nos conceder o melhor veículo que nós pudermos para o nosso aprimoramento, para aquelas situações que nós precisamos vivenciar. Emmanuel acrescenta, o corpo é, acima de tudo, o templo vivo e abençoado do Espírito. E assim deve ser cuidado e, como tanto, respeitado. E é graças a esse corpo físico que podemos travar o contato direto com a matéria. Na condição de seres espirituais, nós precisamos desse veículo para agir sobre a matéria aqui na Terra e realizar com ela aquilo que nos compete realizar, cada um de acordo com as suas necessidades. Ou seja, nós somos dotados de um corpo porque assim Deus entendeu, o Criador entendeu que esse corpo físico, seria necessário para mergulharmos nessa experiência na matéria. Necessária à nossa evolução espiritual, como já vimos. Por isso é tão importante, meus amigos, nós buscarmos aquilo que nos alimenta a alma, mas também nós buscarmos, dentro das nossas possibilidades, fazer o melhor uso desse equipamento, cuidar desse equipamento, dessa máquina, com zelo, com atenção, com alegria, com boa vontade, compreendendo os nossos limites, os limites que cada um tem, tratando o corpo de forma equilibrada, dando a ele aquilo que ele necessita dentro das nossas possibilidades, teremos assim uma existência plena, dando as melhores condições de funcionamento para o nosso corpo, independente das estruturas físicas que experimentamos, das eventuais limitações que possamos ter. É importante saber que se deve tratar o corpo com o mesmo respeito que tratamos o espírito. E ao tratar o corpo com esse respeito, com esse cuidado, com essa atenção, nós teremos muito cuidado com aquilo que ingerimos, com a nossa alimentação, com aquilo que a gente bebe, com tudo aquilo que nós colocamos para dentro do nosso corpo. Quantas vezes nós consumimos alimentos que em nada contribuem para os aspectos nutricionais, para o aporte nutricional que o nosso corpo precisa como combustíveis, como nutrientes, para que os processos fisiológicos ocorram da melhor maneira possível.
Pelo contrário, muitas vezes, por invigilância, acabamos consumindo em excesso e com uma frequência indesejada alimentos e bebidas que não contribuem em nada e até mesmo que fazem muito mal para a nossa saúde. E com o passar do tempo, esses maus hábitos, aliados a um estilo de vida sedentário, estressante, um tempo de repouso inadequado, ao longo do tempo, tudo isso vai gerando problema. E o nosso corpo vai sofrendo gradativamente e vamos perdendo, vamos dissipando energias úteis à nossa vida, ao nosso pleno funcionamento. E é curioso, porque nós estamos aqui falando de uma alimentação adequada, dentro das nossas possibilidades, claro, mas eu gostaria de trazer uma informação que foi divulgada em julho deste ano, de um relatório da ONU, que dá conta da fome avassaladora que estamos observando no nosso planeta. Segundo esse relatório, no ano de 2020, cerca de 811 milhões de pessoas no mundo inteiro estiveram subalimentadas, ou seja, se alimentaram muito abaixo daquilo que é o mínimo necessário para a sua sobrevivência. Isso dá cerca de 10% da população mundial. É muita coisa, muita gente passando fome. E isso certamente teve uma influência, né, sobre a situação da pandemia, né? Muitos países, muitas localizações sofreram bastante essa situação de insegurança alimentar por conta da pandemia, mas o relatório é muito claro que desde meados dos anos 2010 que a fome mundial vem numa crescente. Então, por mais que a pandemia tenha impactado nisso, é um movimento que já vem acontecendo. A epidemia talvez só tenha exacerbado isso, mas é preciso ter atenção. Há muitas pessoas passando fome. Por outro lado, olha só como nós somos ainda muito contraditórios. Esse mesmo planeta que tem milhões de pessoas passando fome desperdiça cerca de 17% dos seus alimentos, que dá aí algo em torno de 930 milhões de toneladas de alimento anualmente, que são desperdiçados, seja nas nossas residências, no varejo, nos restaurantes, em outros serviços alimentares. Isso também consta em outro relatório divulgado pela ONU. Então, são desafios, são contradições, né, que nós experimentamos em um planeta como o nosso, um planeta ainda de provas e expiações. Estamos aí nessa transição já iniciada há bastante tempo, mas ainda temos uma caminhada. É preciso observar isso, porque chegar num planeta de provas e expiações não significa atravessar um portal onde de um lado vivemos essas mazelas e do outro a situação é bem melhor. Não é assim, é todo um processo. Então, nós, individualmente, precisamos buscar dar a nossa contribuição para que esse planeta em que vivemos, que habitamos hoje, se torne um planeta cada vez melhor para nós e para toda a humanidade. Raul Teixeira, em uma de suas palestras, ele diz que é graças a esse corpo físico que nós vamos ganhar a alma. Ele diz ainda que é graças ao trabalho realizado pelo nosso corpo que vamos entrar na paz do reino de Deus. Tenhamos a certeza que, independente das condições que temos no nosso corpo, se ele é saudável ou se ele apresenta algum tipo de desordem, de patologia, de limitação, como já dissemos, nosso corpo é o melhor veículo que Deus tem. Que a providência divina nos oferece. O corpo é um recurso precioso que Deus concede ao espírito reencarnante para aquisição de novas experiências na Terra.
Então, por tudo isso que estamos conversando, pela sua importância, o corpo deve ser preservado contra tudo aquilo que possa concorrer para o seu desgaste prematuro. No entanto, preservar o corpo, dar atenção ao corpo, valorizar o corpo que temos, não é partir para uma atitude extrema de autoadoração, de supervalorização da imagem, a vaidade. Preciso ter cuidado com isso. Cuidar da saúde com critério e responsabilidade, buscando o equilíbrio físico, o bem-estar orgânico, mental, espiritual. Essa é a ideia. Porque em tempos de internet, de redes sociais, vemos uma supervalorização da aparência, a busca pelo corpo perfeito, dentro de padrões completamente inatingíveis para a maioria das pessoas. Quantas pessoas, especialmente os jovens, que são mais suscetíveis a isso, consomem mais esse tipo de conteúdo, quantos jovens não têm experimentado, desenvolvido a depressão, baixa autoestima, porque não se encaixam nesses padrões? E há ainda aqueles que até mesmo se aproximam de uma aparência dentro desses padrões, tem milhões de seguidores, suas publicações são engajadas, né, as suas postagens, tem muitas curtidas, mas são pessoas que com tudo isso sentem um vazio. Um vazio muitas vezes inexplicável. A sua imagem no espelho é distorcida. Ele não vê aquilo que os outros veem. Joana de Ângeles, em seu livro O Homem Integral, pela mediunidade de Divaldo Franco, ela publica essa obra que, com o objetivo de nos auxiliar na busca do equilíbrio e do amadurecimento emocional, tendo o Mestre Jesus como modelo para a nossa conduta. É uma obra muito rica, muito bonita, e no capítulo inicial, Joana fala sobre fatores de perturbação, que são os elementos que afastam o indivíduo espiritual da sua maturidade psicológica. Cada um desses fatores agrava os efeitos dos demais. Por isso, Joana de Ângeles apresenta como um sistema que prejudica a criatura. Então, ela destaca esses quatro fatores de perturbação que ela vai desenvolver ao longo da obra. Na seguinte ordem: a rotina, a ansiedade, o medo e a solidão. E quando ela fala sobre ansiedade, entre outros aspectos, Joana aborda questões sobre o nosso estilo de vida, sobre essa busca exacerbada pelos ganhos materiais, pelo reconhecimento das pessoas. E ela vai dizer que a preocupação de parecer triunfador, de responder de forma semelhante aos demais, de ser bem recebido e considerado, é responsável pela desumanização do indivíduo, que se torna um elemento complementar no grupo social, sem identidade e sem individualidade. Olha que importante, que atual que Joana de Ângeles nos traz. Recentemente, o mundo do esporte se surpreendeu com um anúncio em plenos Jogos Olímpicos de Tóquio de que a ginasta americana Simone Biles, a super ginasta, grande campeã, não participaria da competição, ou pelo menos não participaria de todas as competições, as modalidades não, de todas as competições, vamos colocar assim, a que ela poderia se candidatar, que ela teria direito de participar. Ela era uma aposta certa para a equipe dos Estados Unidos. Ela tem, desde 2013, acumula muitos títulos, 4 vezes campeã, né? Ganhou medalha olímpica, medalha de ouro, enfim, uma super atleta, certamente uma das maiores de todos os tempos na sua modalidade, que é a ginástica artística. Esse esporte, ele encanta pela sua beleza, pela plasticidade, pela precisão dos movimentos, tudo muito perfeito, movimentos que até mesmo desafiam as leis da física.
Em entrevistas, Simone Biles chegou a dizer que se afastou das competições para cuidar da sua saúde mental. Ela dizia que há vida além da ginástica. Dizia ainda, não somos apenas atletas, somos pessoas, afinal de contas. E às vezes é preciso sim dar um passo atrás. E ela acrescentou, tenho que me concentrar na minha saúde mental. Na ocasião, Simone Biles disse, acho que a saúde mental é mais importante nos esportes nesse momento. Temos que proteger nossas mentes e nossos corpos e não apenas sair e fazer o que o mundo quer que façamos. E aí nos recordamos daquela colocação de Joana de Ângeles. Como é importante, nesse contexto de uma cobrança muito exacerbada, como é importante a busca do equilíbrio, senão nós perdemos a nossa identidade. Somos mais um, somos números, somos aqueles que tentam atingir o que os outros esperam de nós. E isso até mesmo uma atleta do porte de uma Simone Biles também, né, nem ela está livre de passar por uma situação dessa. Para alguns, foi uma situação que ela poderia ter evitado. Ela foi duramente criticada por algumas pessoas que entendiam que era uma situação que estava no controle dela. E isso é fruto de desinformação, de preconceito, porque se ela estivesse com alguma lesão muscular, por exemplo, ou de uma estrutura óssea, todo mundo entenderia como aceitável. Mas, como é algo de ordem mental, psíquica, emocional, há ainda muito preconceito envolvido. Por outro lado, Simone Biles disse que recebeu inúmeras manifestações de apoio. Ela disse que o amor e o apoio que recebi me fizeram perceber que sou mais do que as minhas realizações na ginástica, o que eu nunca acreditei antes. Ela nem imaginava que receberia tanto apoio. Devido à sua projeção internacional, certamente a sua atitude rompeu barreiras e poderá ajudar outras pessoas que passem por situações semelhantes. O exemplo dela indica que claramente que o corpo e mente precisam estar em harmonia, porque não há dúvidas de que, como uma atleta de altíssimo rendimento, de uma equipe super campeã como a dos Estados Unidos, ela recebeu todo o aporte nutricional nunca lhe faltou, a atividade física, todo o seu descanso, tudo isso era muito controlado. Então a máquina humana, o seu instrumento como atleta, estava muito bem cuidado. Mas nós não somos só isso, nós não nos resumimos a isso. E isso foi o que aconteceu com a Simone Biles. Joana de Ângeles diz que o grande desafio contemporâneo para o homem é o seu autodescobrimento. Não apenas identificação das suas necessidades, mas principalmente, diz Joana, da sua realidade emocional, das suas aspirações legítimas e reações diante das ocorrências do cotidiano. E nós, meus amigos, temos cuidados dessa nossa máquina, desse nosso templo da alma, como nós estamos lidando com o nosso santuário divino. Estamos fazendo o melhor uso que podemos, da forma mais apropriada? Estamos tendo o mesmo zelo com o nosso corpo que temos, por exemplo, com um veículo? Vemos muitas vezes pessoas gastando tanto dinheiro, tanto tempo se dedicando a deixar o seu carro funcionando, os melhores lubrificantes, a melhor cera, mas o mesmo cuidado nem sempre é observado com o corpo. Continuamos nos alimentando mal, continuamos nos envolvendo em situações que nos deixam em desequilíbrio, a discussão no trânsito, vendo programas que nos alteram o equilíbrio emocional. Tudo isso faz parte do nosso cuidado com o corpo e com a mente. A busca pelo ser integral que Joana de Ângeles fala. Quanto à alimentação, como dizem as nutricionistas, estamos descascando mais
e desembalando menos, ou estamos sempre na busca frenética por um alimento ultraprocessado, que seja rápido, que a gente precisa sair rápido? E precisamos, meus amigos, ter um tempo para nós. Buscar a meditação, buscar a reflexão. E aí entra sempre a oração, a importância do hábito de oração nas nossas vidas. Esse momento de conexão, que buscamos o apoio do alto, buscamos o apoio dos amigos espirituais. Ter aquele tempo, dedicar aquele tempo para o Evangelho no lar, tão importante nesse nosso processo. Isso tudo é autocuidado, é buscar cuidar da gente por inteiro, desse equipamento que Deus nos concedeu nessa nossa jornada aqui na Terra. Segundo Emmanuel, até agora, de um modo geral, o homem não tem se cuidado muito bem, não. Ele vai dizer, o homem não tem sabido colaborar na preservação e na sublimação do que ele chama castelo físico. Enquanto jovem, estraga-lhe as possibilidades de fora para dentro, desperdiçando impensadamente, prejudicando o funcionamento do seu corpo, provocando envelhecimento precoce. É preciso refletir sobre isso desde cedo, trazer a reflexão para as nossas vidas. E então, meus amigos, já caminhando para o final, para o encerramento desse nosso encontro, eu gostaria de encerrar com a parte final do texto de Emmanuel, que diz assim: dia surge, porém, no qual o homem reconhece a grandeza do templo divino, do templo vivo, em que se demora no mundo e suplica o retorno a ele, como trabalhador faminto de renovação, que necessita de adequado instrumento à conquista do abençoado salário, do progresso moral, para a suspirada ascensão às esferas divinas. E assim, meus amigos, eu encerro essa nossa participação hoje. Espero que possamos refletir sobre os ensinamentos dos espíritos que foram trazidos aqui e que possamos aproveitar plenamente essa nossa oportunidade nessa jornada reencarnatória. Muita paz a todos, até uma próxima vez e vamos então à nossa prece de encerramento. Que possamos então elevar nosso pensamento ao alto, agradecendo ao nosso Pai de infinito amor e misericórdia por mais esta oportunidade. Agradecendo ao nosso Divino Mestre Jesus por seu Evangelho de amor, por tantos ensinamentos, por seus exemplos. Agradecemos também à espiritualidade amiga que nos envolve neste momento, por seu amparo durante todo o nosso encontro. Pedimos, Pai, por todos os nossos irmãos que sofrem, os corações mais angustiados, aqueles que ainda não conhecem, Senhor, o teu amor e a tua paz. Obrigada, Senhor, mais uma vez, e te pedimos que fique conosco, agora e sempre. Graças a Deus.